E toma aí o Urbevozori, minha filha. Né, eles estão precisando. Mas o Galenos agora quer ir pro Observatório de Seyfert. Ele quer fazer uma pesquisa lá, ele quer fazer uma investigaçãozinha, hein? Fazer espada? Alguém aqui que sabe fazer espada? Não sei. Mas tem um cara que sabe fazer arma que é um tal de Sagura de Aime. Beleza. Interessante. Last Fencer, hã? Muito, muito bom. Então ganhamos aqui a Last Fencer. Ótimo. Então ferrou? Deu certo, maravilha. E que isso aqui é Vantenkaist, como a Farah falou. E aí galera, beleza? Bem-vindo de volta ao canal Nave, muito bem, gente. Estamos de volta com mais um vídeo de Tales of Eternia. E no vídeo de hoje, vamos explorar a Dungeon Final. Então, muito bem, sem mais enrolações, bora! Beleza, eu não vou usar nenhum Holy Bottle não, tá? Tá. Esses inimigos aqui, fraquinhos. A espada pode ser um pouco chata porque ela fica girando. Mas se você manter ela longe dos seus magos, etc, etc e tal, vai ser muito difícil não. E é claro, se você estiver no meu nível, vai ser facinho, facinho. Vocês estão vendo aqui que XP e dinheiro aqui é muito bom. Então vai ser o seu local de treino, beleza? Quando você chegar aqui. Beleza, aqui temos uma Mystic Sword, que é uma arma pro Reed. Bora descer aqui. Como vocês estão vendo, em termos de ataque e defesa, é ainda melhor do que a que a gente está usando. Mas ela é do elemento água. Tem bicho aqui que é resistente ao elemento água, beleza? Então eu recomendo você não equipar ela aqui, pelo menos para outras situações do jogo, você vai poder equipar ela sem problema. Mas aqui, pode ser que você encontre inimigo de água e tenha que desequipar. Então continue com a Last Face, pelo menos por essa parte aqui. Tá, esses inimigos aqui, já enfrentei eles milhares de vezes, não são grande coisa. Tá, agora que os grandona morreram, vocês já eram. Deixa eu fazer um pratozinho aqui. Eu vou treinar esse fruit sanduíche aqui. Beleza, aqui temos um elevador que pode nos levar pra cima e pra baixo. Vamos para cima primeiro. Que aqui não é caminho, mas vamos ter uma série de itens para coletar. Começando aqui, ó. Temos um item, um mesh, que vai ser um equipamento para Farah. A Margaret também pode equipar, mas eu já tenho um equipado nela. Aqui nós temos um Mambane, uma ótima armadura pro Reed. Ela protege contra todos os cremos aqui de Celeste, como vocês estão vendo. É uma versão, um upgrade da Celeste Cape com uma proteção adicional contra Shadow ainda. Então, equipe. Aqui nós temos um Demon Seal, que é um acessório. Tá bem aqui. Você dobra a quantidade de XP que você consegue numa batalha, mas também você consegue efeitos negativos também, então vai por sua conta e risco equipar isso aqui. Você vai conseguir mais XP, mas também vai ter efeito negativo conforme você for usando. E o último aqui, um Lucky Bag, que é um equipamento para chat. Beleza, podemos ir. Beleza, aqui temos que manter o último equipamento, que não é equipamento, na verdade. Dark Sphere. Muito bem, dá uma olhada nisso aqui. Tá, é uma esfera das trevas, é um dos tesouros preciosos do Shadow, juntamente com a Light Sphere. Beleza. A gente vai... Batalha nova, a gente vai usar isso muito em breve. Nesse vídeo ainda.
Deixa eu cozinhar mais uma coisinha aqui. Beleza, agora já tenho mais um prato masterizado. Tá, agora vamos voltar para esse elevador aqui. E agora sim, ir para baixo. Tava esperando esse Fire Warrior aparecer. Ele tem um escudo bom pro Luigi. Espero que drope agora. Pronto. Ah, não dropou. Fala sério. Então, beleza. Temos mais um elevador aqui. Agora a gente vai para baixo. Dentro desse baú temos a Eternia Melody, que é, acho que, a melhor arma da Megad, se não me engano. Tendo atributo TI aqui, que atributo seria esse? Bem, a gente já vai descobrir. Muito em breve, pra falar a verdade. Beleza, vamos entrar aqui. Tem uma área secreta chamada Espaço-Tempo. O que será que nós temos aqui? Ora, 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 uma figura misteriosa aqui. Ora, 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 um Cremel Supremo, galera. Então, muito bem. Esse é o último Cremel do jogo, galera, e o Cremel Supremo de Celestia. Muito bem, ele é Secundes, que é o Cremel do tempo. Então aquele TI que a gente acabou de ver é Time, que significa tempo. Beleza, então ele é o grande Cremel do tempo. Que o jogo diz que ele é o Cremel mais forte de todos aqui. E a gente pode tê-lo sem precisar lutar, galera. Exatamente isso. Esse é o único Cremel do jogo que você pega sem precisar lutar. Mas é óbvio que se você quiser desafiá-lo para uma luta, você pode fazê-lo, beleza? Mas você não precisa lutar contra ele para pegar ele. Então, muito bem. Maxwell tá na Cremel Cage da Meredith, então o Secundes vai pro Kyo com certeza. Deixe Maxwell e Secundes separados, beleza? Porque vocês vão ganhar uma magia muito interessante com a combinação de Maxwell e Secundes. Então, deixe esses dois separados com certeza. Então, bora aqui, da Fringe. Aí nós aprendemos Distortion, que é a magia básica dele. E Resurrection, que funciona como Life da Fara, se eu não me engano. Então, galera, é o seguinte. Se você quiser pegar os Secundes primeiro para enfrentar o Max só depois, você pode fazer isso. Como vocês viram, você não precisa enfrentar ele para pegar ele. Aí a luta contra o Max vai ficar bem mais fácil. Agora, se a gente sair daqui e voltar lá dentro, a gente pode desafiar os Secundes para uma batalha. Eu vou fazer isso, a batalha não é nem um pouco fácil, vai ser a luta mais difícil até aqui. Eu vou levar um tempo me preparando, então vou fazer um corte, me preparar e voltar para essa batalha, beleza? Mas eu não recomendo que você faça essa batalha agora.
pegue umas outras coisas no jogo que eu vou mostrar em quests futuras, nessa lista de quests futuras, antes de desafiar aqui o Secundus, beleza? Eu vou fazer isso agora porque eu já tenho uma estratégia montada para vencê-lo. Então, muito bem, faça um corte, vejo vocês lá. Muito bem, galera, terminei a minha preparação. Vou mostrar o que, que eu fiz aqui. O Kyo vai ser o personagem que eu vou usar, beleza? Formação é essa aqui. E eu toquei a Fara pelo Max também. Agora, a minha estratégia é essa aqui que vocês estão vendo, beleza? Agora, de skills, vou usar essas com o Kyo. Essas aqui com a Meredith, descendo aqui um pouquinho também, ó. Essas aqui com o Reed, como vocês estão vendo, só 4. E com o Max, só Aqua Spyro, beleza? E de equipamento, equipei um Stancham em todo mundo, porque o Secundus também estuna muito. Não diria que é a melhor preparação possível, mas é que deu certo para mim. Provavelmente eu não vou conseguir sair dessa batalha sem levar KO com algum dos meus personagens. Então, muito bem, né? Esqueci. Aqui os Koemos aqui, ó. Botei Gnome aqui no 9. Botei Shadow aqui no 9. Sylph no 9. Efreet no 9. Celsius no 9. Eu vou tentar summonar 5 Koemos nessa batalha, beleza? Sim, eu vou apelar mesmo, tô nem aí. Então, muito bem, bora aqui desafiar os Secundus. Bora. Bora lutar. Tamo pronto. Então, galera, é o seguinte, ele tem 200 mil de HP e ele é fraco contra o elemento raio, beleza? Essa é uma batalha cheia de referência, quem jogou Tales of Phantasia sabe exatamente do que eu tô falando. Agora, galera, eu não preciso explicar pra vocês o quão forte ele realmente é, vocês vão ver durante essa batalha o porquê ele é tão difícil, então não tem necessidade de ficar gastando saliva pra explicar isso aqui. Você pode fazer isso, ó, usar um Wall Divide, vai ajudar muito, mesmo que reduza o seu dano, vai reduzir o dano dele também, isso vai te ajudar imensamente nessa batalha. E a última coisa aqui, comando, consuma o TP à vontade. É, tá, já me acertou aqui, me impressou aqui, tá, deixa eu correr. Os responsáveis pelo dano aqui vão ser o Kyo, que eu tô usando, e o Max, beleza? Ah, droga! Ela tá usando o Nurse direto, porque eu coloquei a... Eu coloquei a Meredith pra curar, então eu tô... Todas minhas magias sendo anuladas direto. Então, muito bem, já posso chamar... A Celsius, vou chamar a Celsius aqui. Isso, fica ocupado aí com o Reed, fica. Toma Celsius aí. Beleza, agora vou botar aqui... Sylph. Ah, droga, tá. Agora vamos correr. Como é que tá a Meredith? Tá, usei a magia errada aqui, eu já vi. Tá. Ai, ai. Tá, beleza. Tá, beleza. O Max e o Luiz também vão servir aqui pra apanhar, beleza? Faz os... isso. Pronto, segundo aqui.
Agora... Ifrit. Isso, vai batendo no Reed, à vontade. Vai, usa. Isso. Ainda não posso chamar o Ifrit, não é? Tá bom, mais um explode. Bem, galera, essa é basicamente a minha estratégia pra fazer essa luta ser jogável. Usa aqui, deixa eu ver... HP? Isso. E toma Ifrit na cara. Tô nem aí. Agora... Volto aqui pro Absolute. Meredith tenta fazer aqui Stalagmite. E pegou nele, né? Tá, vem atrás de mim aqui, Secundus. Vem atrás de mim. Droga. Tá, Meredith, tenta usar mais... Não, melhor, Dark Force. E vou ficar esperando pra ver o que acontece. Beleza. Tô sentindo que o Reed vai morrer. Ah, consegui salvar ele a tempo. E aí, Shalma. Um Genie também. Pega aí. Agora! Tá, vou usar um Pine Gel aqui na Meredith. Vou tentar sair da cola dele. Mais um Limon Gel aqui. Ah. Pega aí. A situação tá feia aqui, como vocês estão vendo, galera. Tá, eu tô ação ainda com o Kill aqui ainda. Eita, ferro. Não é mais fácil, essa batalha não é fácil não, galera. Não é fácil mesmo, não. Essa batalha é assim mesmo. Absolute.
Eita! Eita, eita! Eita, ele me levou um combo aqui. Tá, ela vai usar magia agora. Pega ele vir pra cá. É, Meredith. Tenta usar o Dignation agora. Rising Phoenix, Aqua Spiral. Não, ele tá aqui. Vamos lá, Indignation. Mega Sonic Cross. Não, usou Nurse, tá. Mega Sonic Cross. Tá legal, vamos mais uma vez. Aqua Spiral. Tá, agora não vai dar. Vai, usa aí. Usa aí o Nurse. Tá. Agora deve dar pra usar Indignation. Não se aproxima dele, não, minha filha. Ai, tem que tirar da minha cola. Eu tô tentando usar o Indignation o maior tempão aqui, galera. Mas ele não tá deixando. É só uma questão de acertar esse golpe, ele já era. Tá, vem aqui, vem aqui, vem aqui, Secundus, vem aqui. Por favor, use aí Indignation, tá, minha filha? Isso! Acabou! Ai, ai, ai! Demorei mais do que eu imaginei. Mas tá aí. Toma, morre logo, desgraça. Ai, meu Deus do céu. Que horror, hein? Batalhazinha michuruca essa, hein? Então tá, beleza. Ele vai dar um item pra gente aqui. There is a blam, beleza? Vai ser um item muito, muito importante. Então, galera, o que que acabou de acontecer aqui? Nessa batalha, se você usar Indignation quando o Secundus tiver com menos da metade do HP, entre 100 mil e a menos, aquela extensão que vocês acabaram de ver é ativada, beleza? E com isso você dá o hit kill nele. Só nessa batalha que existe isso. Isso é das milhares de referências que essa batalha tem, beleza? E esse Darius Emblem aí que ele nos deu aqui vai ser necessário para uma outra coisa, beleza? O Maxwell, que a gente pegou no vídeo retrasado, ele tem uma extensão da magia dele também. Quando você summona ele, ele tem uma extensão que é a magia mais roubada do jogo todo. A extensão mais roubada do jogo todo, podemos dizer assim. Só que eu não vou poder usar agora, eu vou precisar da dificuldade hardcore primeiro. Então vou ter que zerar o jogo uma vez. Mas esse item aqui você vai precisar, beleza? Tá ótimo!
eu consegui sem perder ninguém. Caraca, eu não acredito que eu consegui. Tá, bora com esse time aqui mesmo pra explorar aqui o resto da Dungeon, beleza? Que rapaz, a lutinha demorou, hein? Ai, ai, ai. Não esperava que fosse demorar tanto, não. Então tá, beleza. Eu não vou abrir aquele baú ainda porque ali tem um fake, beleza? Bem, finalmente, né? Dropou o Chaos Shield aqui, ó. Que é o item que aquele carinha de fogo dá. Como vocês estão vendo, aumenta a defesa, então eu quero. Muito obrigado. Beleza, e entrando aqui. Temos essa área aqui, beleza? Que eles vão enfrentar chefes a gente nesses pilares. Mas eu não vou fazer isso agora, galera. Infelizmente, é. Eu vou sair daqui porque vamos ter side quests para fazer que se erguem quando você chegar nesse local aqui. Beleza? Então eu vou parar com a história momentaneamente, já que a gente está perto de zerar o jogo. Fazer as side quests restantes para então voltar aqui e zerar o jogo. Beleza? Sim, vou fazer isso, infelizmente. Bem, a primeira coisa... Tá, beleza. A primeira coisa que a gente vai fazer aqui... Beleza, é voltar pro... Pra dentro da Orbus Barrier. Não, dentro da Orbus Barrier. Pro Relay Point da Orbus Barrier, melhor dizendo. Então, beleza, bora entrar aqui. Inverse Dome. Conversion Dock. Temos uma estátua de Ifrid aqui. Se você falar com ela aqui, aí ela disse que vai te dar o tesouro final com aquele que tem as esferas de polaridades opostas. Que esferas seriam essas? Então, muito bem. Bora colocar aqui a Dark Sphere aqui. E a Light Sphere aqui. É pra isso que essas esferas servem, beleza? Aí vai acontecer alguma coisa. Apareceu aí uma mensagenzinha. E tá acontecendo algo. Beleza, vamos voltar pro navio agora. E aí o Van Elt vai ser... modificado mais uma vez. É o upgrade final que a gente vai receber, galera. Agora não tem mais nada pra gente fazer com esse Van Elt aqui. Beleza, aí temos o iBird agora, mais duas novas cabines, e a Chat ganhou mais um título agora. Então bora descer pra Celestia. E dar uma olhada aqui no interior do navio. Beleza, vamos descer aqui. Aí temos uma outra área aqui que antes não tinha. Aqui temos o iBird, galera. Agora a gente pode voar. Podemos voar nos céus agora. E agora sim, o mundo de Eternia está todo aberto para nós. Se você aqui falar com o Kyo, tem uma ilha sul de Morley que é inacessível ao navio porque ela é coberta de montanhas. Talvez a gente possa voar por cima. Então é isso, galera. A gente precisava... desse upgrade aqui do iBird para acessarmos então as últimas áreas que ficaram faltando no jogo e fazer outras quests também, beleza? Então se a gente vier aqui, ó, aqui não, se a gente vier aqui,
E a gente vê as novas cabines que foram construídas aqui, beleza? Agora que a gente tem quatro cabines, a gente pode colocar tudo que a gente quiser aqui. Beleza, então não é aqui. Bora vir aqui, subir aqui. E vir aqui de novo e dar de parte. Agora temos uma opção aqui, iBird, galera. Se a gente apertar aqui, olha só, estamos voando. Ui! Aí a gente vai pro lado assim, vai pro lado assim, desce, desce, a gente sobe, a gente faz maravilhas aqui. Aí se você apertar quadrado, acontece isso. O navio vai na direção onde você tá, e aí o iBird some. Então, muito bem, galera, é isso aí. Derrotamos o inimigo dificílimo hoje, e no próximo vídeo vamos fazer as sidequests que estão restando. Muito bem, gente, então é isso aí. Nos vemos nos próximos vídeos e até breve.